início pra você foi mais... Foi difícil. Foi mais difícil, foi, né? Foi. Hoje em dia você já acostumou com... personagem. O seu estilo, né? É, mas também foi difícil, né? Porque não caiu assim, seis meses, sete meses. Foi praticamente que um mês eu perdi tudo, né? Muito rápido. Muito rápido. Até você aceitar essa ideia, né? De não ter mais. Ela é muito louco. Aqui a, e você tinha um cabelão, né? Eu tinha. A sobrancelha aqui eu acordava e não lavava o rosto direito pra não cair, né? Nossa. Quando passava a mão assim, caía. Aí dormindo eu me coçava, acordava, só tinha metade. Ficava assim, ó. Oh. Aí tinha que coçar o resto pra tirar tudo. E pra cai, não ficar de pra não ficar lá metade. E minha mulher me ajudou muito, ela é psicóloga também, né? Ela me ajudou muito. Porque senão, irmão. Senão ia ser funk. Oh. Foi com quantos anos? Ah, isso aí aconteceu, eu já tinha 39. 39. Que caiu tudo de vez com 39.